Fala galera do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo, galera. E hoje venho aqui trazer para vocês mais um jogo de Fórmula 1 Mobile. E galera, hoje eu vou trazer mais um modo online pra gente ir jogando. Pera aí que deu um erro de conexão. Vou trazer mais um jogo online. Ganhei algumas peças aqui, deixa eu só. Então galera, hoje eu vou trazer só jogo online. Vou só jogar online contra outros adversários de outros países. Galera, não liga muito na minha voz, eu acabei de acordar. Acordei meio gripado hoje. Mas não é Covid, tá? Então, galera, continue aí com a gente. Bora, vamos ver o que vai dar hoje. Porque ontem eu gravei meia hora de vídeo, galera. E a hora que eu fui ver, eu percebi que o microfone estava desligado. Então eu fiquei puto, cara. Eu lembro que ontem eu ganhei 3 corridas e perdi 3. Mas vamos ver se hoje a gente consegue se dar bem, né? Aí bora. Vou tentar socar o pau aqui. Vou tentar jogar umas 3 corridas. Bom, modo partida. Galera, fala pra mim o que vocês estão achando do vídeo e tudo mais. Deu aquela folgada. Boa. Não foi boa, boa. Aí, ó. Ah, valeu, valeu, valeu. Não, o cara não foi sujo dessa vez, não. Ah. Mancada, hein? Batido, mano. Já bastante no freio, porque ontem nessa pista aqui eu acabei passando reto. A Hamilton. Boa. Cara, não quis ser sujo, entendeu? Então acabei não querendo optar por bater nele. Ah, perdi na troca de marcha. Mas valeu, ganhamos o duelo. Ganhou uma caixinha azul ainda, olha que top. Não fui sujão tão dessa vez, e o cara também que jogou comigo não foi também, velho. Vamos lá, vamos jogando, vamos jogando. Preciso liberar o circuito de Mônaco pra vocês, galera, tá difícil. Tá muito foda. Bom, o nível desse cara é 1999, quase 2000. Essa pista é bem rápida. Ah, eu tô esquecendo. Vietnã. Eu não lembro de ter jogado nela, galera. Será que eu já joguei nela? Qualificação. Qualificação é complicado. Ah, já joguei já. Qualificação é complicado porque é só eu e o cara, né? Eu acho que poderia colocar o modo tromba-tromba aqui, porque o carro fica invisível, ó. Ah, galera, não vou não. E agora já de começo, eu não consegui ultrapassar ele. Não vai ser agora que eu vou. Posso ficar bem colado, talvez, mas já já ele ultrapassa fácil. Bora, bora. Hoje eu tô louco.
direita, virou, ai, sorte que eu pedi no freio. Ah, carro, não, não falha não. Eu acho que agora eu não joguei nesse circuito ainda, viu, galera? Primeira vez, viu? Até por isso que eu tô meio perdido aqui. Eu acho que eu já tinha jogado. Não, não, nunca joguei mesmo. Ah, olha que curva! Filha da mãe! Caramba, cara! Que curva que é essa, meu? Meu! Agora ele pega. Agora ele pega. Sem dó. Cara, não, meu carro tá sem freio, galera. Meu carro tá sem freio. Não, não tá dando. Eu vou ter que mexer nele, vou perder potência. Não dá. Meu carro tá sem freio algum, velho. Não é de hoje. Ontem eu gravando pra vocês também. Ele bateu. Ai, ai. Cara, que curva seca. Eu nunca tinha jogado nesse circuito, talvez é isso também. Ele bateu de novo. Galera, mais um duelinho vencido pra nós. Bora. Nem tá voando hoje. Galera, eu acho que eu vou mexer no meu carro, porque tá bem difícil. Ó, ganhei. Vamos lá, deixa eu só ver aqui um negocinho, o que, que dá pra nós mexer aqui. Porque... ah, galera, tá bem complicado. Olha que beleza, cara. Liberei mais algumas coisas. Cara, o que dá pra mim fazer aqui? É, não vai aumentar muito, né? Mas... apesar que não tá tão ruim, velho. Meus freios. Ah, é o melhor que tem do carro. Deixa eu ver, cadê aquela peça rara? Ah, galera, quer saber? Ah, é 30 e pouco. Não, não dá. Não. 66. Ai, 162, velho, a peça. Ai, que bosta, viu? Opa! Será? Compensa? Olha, por pouco. Deixa eu ver uma outra peça aqui que faz alguma diferença. Não. Galera, quero bolar alguma coisa aqui pra gente. Deixa eu ver aqui, o que eu consigo fazer. Nossa! A aerodinâmica vai pra 18. É bem complicado, né, galera? Porque você tem que ser o seu mecânico. Ai, galera, depois equipe, então o vídeo vai ficar muito grande. E vamos jogar mais uma e ver o que, que dá. Porque eu demorei demais, eu tava naquela... como que eu posso falar pra vocês? Naquela... nossa, de novo esse circuito. Meu Deus do céu. Tava naquela... vitórias em seguida, né? Vamos ver o que, que vai virar. Mas, meu, eu tenho que ganhar... eu tenho que ganhar pelo menos mais duas corridas. Só pra mim... opa, assim eu gosto. Só pra mim chegar pelo menos no... no... vamos ver, eu vou largar atrás dele, né? Não, vou largar na frente.
só pra mim conseguir liberar Mônaco pra vocês, galera. Eu adoro esse circuito é demais. Nossa, eu não vi nem a cor. Agora nem tenho. Boa. Sujão, né? Modo sujão ativo. Ele é o carro falhando, galera. O carro meu tá falhando. Caramba. Boa. Boa. Ele bateu. Bora, bora, bora subir. Ficar atento com essas curvas, meu. Só tem que saber aonde que tem as curvas, mas. Cara, meu carro tá falhando. Ele bateu de novo. Bora. Oi, esse circuito é muito difícil, realmente. Eu nunca tinha jogado. Deixem aí no comentário se tem mesmo essas pistas no Fórmula 1, porque eu não tô lembrado. Secou, né? Boa. Deu a comidinha de canto, mas. Deixa eu ver aqui. Galera do céu, quase, cara. Meu carro tá sem freio. Não dá. Meu, tô sério, tô quase afundando a tela do celular. Meu, tá vindo com tudo, meu. Ganhei. Cara, velho, eu tô de cara. Tô de cara. Sério, sério, tô de cara. Galera, vou finalizando o vídeo aqui já. Espero que você tenha gostado. Venci 3, né? Ganhei todas. Primeira vez que acontece isso daí. Eu já saí ganhando tudo. Galera, já vamos ver quantos fartos aqui pra nós liberar Mônaco. Ó, o Azerbaijão. Nossa. Vixe, falta mais umas 5 corridas ganhas ainda. É difícil, galera. Cadê o Mônaco? Ixi, Mônaco 2500. Meu Deus do céu. Mas, né, já tá se aproximando. Já a gente chega. Já. Olha, ganhou um negocinho aqui. Bastante carta. Boa. Olha. Caramba. Peças novas ainda. Olha só a peça, meu. Galera, eu vou equipar meu carro já. E vou mostrar para vocês no próximo vídeo. Beleza? Galera, muito valeu. Tô gostando muito do feedback que tá dando de vocês, deixando like e tudo mais. Bom, galera, tá chegando alguma notificação ali do WhatsApp, porque eu tô tentando comprar um volante. Na verdade, eu já tinha um, mas agora eu vendi. Aí eu vou ver se eu compro outro. Que eu jogo também Fórmula 1, jogava, né? Fórmula 1 no volante. Mas é isso aí, galera. Valeu, falou e fui!